Fala galera, beleza? Hoje eu trouxe aqui pra vocês um cálculo da boca de lobo inclinada num ângulo de 45 graus. Então hoje eu vou passar toda a parte da planificação utilizando uma calculadora científica, que seria o método mais rápido aí pra gente poder planificar esse tipo de tubulação, beleza? Mas antes de começar, inscreva no nosso canal, curte o nosso vídeo e ative o sininho para que você receba todos os nossos vídeos que são divulgados aqui todas as semanas. E não se esquece, o nosso livro de traçagem de caldeiraria está quase finalizado. O link se encontra aqui na descrição desse vídeo, beleza? Então, bora pro vídeo. Então vamos lá, galera. A gente já tem aqui o nosso desenho. E nesse desenho eu vou passar algumas informações para vocês que a gente vai estar utilizando aí para fazer o desenvolvimento do cálculo, tudo bem? Então vamos lá. Eu vou definir aqui alguns diâmetros dos tubos que nós vamos utilizar e também vou definir as alturas que serão utilizadas. Então, esse tubo aqui, que é o diâmetro maior, ele tem 100 milímetros. Então, o nosso D, que seria esse tubo, ele tem 100 milímetros de diâmetro, tudo bem? Então, lembrando aqui que o nosso cálculo é da boca de lobo com ângulo de 45 graus. Então aqui a gente vai ter um ângulo de 45 graus em relação a essa linha de centro aqui, ó, tudo bem? Então esse diâmetro maior, ele tem 100 milímetros. Se esse diâmetro maior tem 100 milímetros, consequentemente o nosso raio, certo? Que seria esse pequeno R aqui, ó, que eu vou até aumentar ele, o nosso raio seria de 50 milímetros. Então aqui a gente tem um raio de 50 milímetros aqui, tudo bem? Nós também temos aqui uma definição de altura. Saindo do centro desse tubo até a finalização desse tubo aqui, né, que é onde a gente vai pegar a referência para poder gerar a planificação, a gente deixou com uma altura H de 100 milímetros. Então esse H aqui, que está menorzinho, que eu vou deixar maior, ele tem 100 milímetros de altura. Então temos aqui 100 milímetros de altura. Lembrando que esse tubo maior, ele tem diâmetro de 100 milímetros e o raio dele seria de 50 milímetros. Esse outro tubo menor, que é o que está entrando aqui, que a gente vai fazer a planificação, ele tem um diâmetro de 60 milímetros. Então, o diâmetro dele, que seria o de D menor, tá? Que seria o diâmetro desse tubo, é de 60 milímetros. Se esse tubo aqui tem 60 milímetros, o raio dele seria de 30 milímetros. Então, esse R menor que está desse lado aqui, que é o R menor, ele seria de 30 milímetros. Então, R é igual a 30 milímetros. Então, essas daqui seriam algumas informações principais para a gente poder planificar essa peça. Esse desenho aqui, eu nem precisaria fazer, tudo bem? Eu só fiz ele para poder detalhar alguns itens aqui, alguns procedimentos para vocês com relação à altura, diâmetro, raio, tudo certinho, para quem não sabe aí e não consegue identificar essas partes, tudo bem? O que que nós precisamos aqui, além desses itens aqui, para utilizar a fórmula? Eu vou colocar os valores dos ângulos. Os ângulos seriam esses caras aqui, ó. Então aqui a gente tem um ângulo de 30 graus, é por isso que desceu essa linha. Depois aqui a gente tem um ângulo de 60 graus, tá? E depois ângulo de 90, 120, 150 e 180. Então eu vou marcar esses ângulos aqui em cima. Então a gente tem 00, que é ângulo de 0 graus, 30 graus aqui em cima, 60 graus, 90, 120, 150 e 180 graus. São com esses graus aqui que a gente vai definir a planificação, a execução dessa planificação. Sem esses graus aqui, fica meio complicado de definir, tudo bem? E em relação a esse corte e esse ângulo aqui, ó, seria exatamente 0 graus também, 30 graus, 60 graus e 90 graus. Só que nem precisaria ter feito esse desenho. Eu só fiz mesmo para mostrar para vocês essas medidas. As medidas principais que você precisa é do diâmetro desse tubo, que é em relação ao raio que está dando aqui, tá? Que é o ângulo de 30 graus. 30 de raio, né? Que seria o diâmetro de 60. E aqui a gente tem um diâmetro de 100 milímetros. E a altura. Definiu isso daqui, você já consegue planificar e fazer a execução do cálculo, tá bom?
A fórmula que a gente vai utilizar vai ser exatamente essa daqui. Eu vou escrever para vocês. E prestem atenção nos detalhes da fórmula, porque é com ela que a gente vai utilizar e vai fazer a planificação do cálculo da boca de lobo com ângulo de 45 graus. Lembrando que o ângulo de 45 graus, ele está saindo daqui, ó. Então seria basicamente este ângulo aqui, ó. Aqui tem um ângulo de 45 graus. Mas se eu quisesse mudar esse ângulo para 30 graus, aí eu teria que mudar lá na fórmula, tá? Mas eu vou mostrar para vocês também como dá para mudar, tudo bem? É bem tranquilo de fazer aqui, beleza? Então vamos lá, a gente vai aplicar a fórmula aqui primeiro para vocês descobrirem aí como que faz. O que que a gente vai utilizar? Eu vou usar essa fórmula como x, então o que a gente está procurando é o valor de x aqui para poder executar o cálculo. E eu vou fazer assim, ó, eu vou abrir parênteses, tá? Duas vezes. Lembrando que a mesma fórmula que eu colocar aqui, descrever, é o mesmo método que eu vou utilizar para colocar na calculadora, tudo bem? Então eu vou colocar abre parênteses, h. Esse h que eu estou colocando aqui, ele está se referindo a essa altura aqui, ó, que é a altura de h, tudo bem? Mais cosseno, lembrando que aqui é o mais cosseno de 0, 0. Esse cosseno 0, 0, ele representa o ângulo. Então, pode ser cosseno de 0, 0, que é esse 0 que a gente tinha colocado aqui, cosseno de 30, cosseno de 60 e assim por diante, tudo bem? Então, a gente está usando cosseno de 0, 0 vezes R. Esse R aqui representa o raio menor, então seria 30 milímetros. Vezes cosseno de 45. Você percebe que eu defini aqui o ângulo de 45, que seria esse ângulo aqui, ó. Então ele pode ser 60, pode ser 30, pode ser 25, vai depender do que você está fazendo, tudo bem? Então a gente sempre vai referenciar o cosseno aqui de 45, porque a gente está utilizando 45 graus ali. Eu vou fechar parênteses, lembrando que isso daqui é os graus, tá? É menos raiz, e vou colocar assim, abre parênteses, R maior, esse R maior, ele está representando o R de 50 milímetros, que seria esse R aqui do diâmetro de 100 milímetros, então esse é o nosso R, ao quadrado, menos, abre parênteses, seno, tá? Seno do ângulo de 0,0 graus. Tá? Esse seno aqui representa esses ângulos aqui, ó. Tudo bem? De 0, 30, 60 graus. Então ele está representando esse seno. Vezes. Como não dá para escrever desse lado aqui, porque a nossa fórmula é um pouquinho grande, eu vou aqui jogar ela aqui para baixo, ó. Então ela está continuando aqui, ó. Tudo bem? A gente vai colocar do jeito que está aqui na calculadora. Vezes. Aí eu vou colocar R menor. O R menor é o de 30 milímetros. Fecha parênteses. Ao quadrado. Fecha parênteses. Dividido por seno de 45 graus. Que seria esse cara aqui de novo. Então é desse jeito que a gente vai colocar agora no método por cálculo. Tudo bem? Então vamos lá. O primeiro cálculo que a gente vai fazer é para achar essa altura aqui, ó. Então, ele vai sair deste ponto aqui, ó, desse pontinho aqui, daqui até aqui, ó. Então, é até essa linha inclinada que tá aqui, ó. Então, vai sair desse ponto. A gente precisa achar as medidas daqui, as medidas daqui, as medidas daqui e assim por diante. Então, o primeiro ponto que a gente vai achar vai ser esse. Então, esse ponto aqui eu vou chamar de H0, H0, que seria essa linha que tá subindo aqui, ó, tá? Essa linha inclinada aqui. Então vamos lá. Então vamos colocar aqui que o valor que a gente quer é de H0. Então eu vou pegar aqui a minha calculadora, eu vou colocar os dados aqui na calculadora. Vou fazer do jeito que está aqui, só que agora colocando aqueles valores, que seriam esses valores aqui, ó. Eu vou repetir esses valores, ó. Abre parênteses, qual é o valor de H? 100 milímetros. Então eu vou colocar aqui, ó, 100 milímetros, mais cosseno. Qual é o ângulo? O ângulo que a gente vai utilizar é o ângulo de 0. 0, 0. Vezes R. Qual é o valor de R?
valor de R, 30 milímetros. Então eu só vou acrescentando os valores, vezes cosseno de 45, que é o valor do ângulo, menos raiz. Lembrando que isso daqui também estava em raiz, tá? Essa parte de baixo. R, qual é o valor do R maior? 50 milímetros. Então, 50 milímetros ao quadrado, menos seno. Seno de quem? Do ângulo, de 0, 0. Vezes, continuação aqui embaixo, tá em raiz também. Qual é o R menor? 30 milímetros. Ao quadrado, fecha parênteses, dividido por seno de 45 graus. Então, aqui, fecha o nosso parênteses, certo? Então, ele vai ficar assim a fórmula. Então, eu vou representar essa fórmula aqui desse jeito, ó. Então, eu vou calcular, colocar desse jeito que está aqui na calculadora. Então, vai ficar assim, ó. Abre parênteses, 100 mais cosseno vezes 30. Opa, cosseno de 0,0, né? Não pode esquecer, cosseno de 0,0 vezes 30 vezes cosseno de 45, fecha parênteses, menos raiz, abre parênteses. Aqui a gente tem uma abertura de parênteses, né? Que eu esqueci de colocar, mas aqui a gente tem uma abertura de parênteses. 50 ao quadrado menos seno, lembrando que o seno também abre parênteses, seno de 0,0 vezes 30. Fecha parênteses, ao quadrado, fecha parênteses, dividido por seno de 45. Então, o cálculo ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Bem grande a fórmula, mas ela vai dar certo. Igual. Então, a gente achou que H0 deu 100,71 aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui, H0 é igual a 100,71 milímetros. Aí você deve estar se perguntando, mas eu preciso fazer de novo essa fórmula aqui para todos os pontos? Porque agora a gente achou aqui H0. Agora a gente vai achar essa outra linha aqui, ó, que a gente vai chamar de H1, tudo bem? Depois H2, H3, H4, H5 e H6, que é essa última aqui. A gente precisa fazer de novo o cálculo gigante? Não precisa. Você vai simplesmente fazer o seguinte, ó. Você vai pegar na sua calculadora científica e arrastar até o final, ó. E só vai trocar os ângulos. Por exemplo, aqui não foi ângulo de 0,0. O próximo ângulo agora, se você pegar aqui, ó. Do H1, o ângulo é de 30 graus. Então, aonde está marcando aqui cosseno de 0,0 e seno de 0,0, eu vou colocar cosseno de 30 e seno de 30. E vou apertar Enter. Vou apertar igual ali para mostrar pra gente se tá certo. Então eu só venho aqui colocar cosseno de 30 e seno de 30 também. E apertar Enter. Então aqui, ó, o nosso H1 agora, ele deu um valor de 99,94. Então H1 é igual a 99,94 milímetros. Agora a gente vai fazer isso a mesma coisa com H2. Então eu vou pegar aqui de novo, eu vou lá. Aonde está marcando cosseno de 0,0, agora no meu H2 eu tenho aqui cosseno de 60 graus. Então eu venho aqui de novo e eu vou mudar agora os ângulos. Vou mudar para o ângulo de 60 graus e vou fazer a mudança para o ângulo de 60 graus, que é seno de 60 graus. Então, a gente tem H2 como 96 milímetros. A mesma fórmula, ela vai ser utilizada para achar o ângulo de 90, o ângulo de 120, o ângulo de 150 e o ângulo de 180, beleza? Então aqui, pessoal, a gente tem a finalização, ó, de todos os cálculos. Então eu fiz o cálculo de H1 até H6. Fiz todos os cálculos utilizando aqui todos os ângulos de referência, tá? Então só com esses cálculos aqui a gente já consegue fazer a execução da planificação. Então eu vou colocar uma folha, uma cartolina aqui para mostrar para vocês agora como que vai ficar a planificação
Então, galera, eu coloquei aqui a nossa folha para a gente poder utilizar e a gente vai precisar fazer mais um cálculo. Então, o que a gente precisa? Encontrar esse tubo aqui, que seria o diâmetro de 60, e fazer a execução do perímetro desse cara. Então, esse cara aqui ele tem um diâmetro de 60 milímetros. Então, eu vou virar essa folha para cá e a gente vai encontrar o perímetro. Então, como que nós fazemos para encontrar o perímetro? A gente vai pegar o diâmetro desse cara, que seria o diâmetro menor de 60 milímetros. Então, seria o nosso D vezes π. Tá bom? Se a sua calculadora não tiver π, esse dado aqui seria 3,142 milímetros. Tá? Então, você pode utilizar esse tipo aqui também. Você vai colocar lá, π é igual, nosso D equivale a 60 milímetros. Então, vai ser 60 milímetros vezes 3,142 milímetros. Então, π é igual, eu vou pegar minha calculadora aqui, 60 vezes π é igual a 188,49. Então, 188,49 milímetros. Aproximadamente aqui, 188. 188 milímetros, né? Para facilitar para a gente aqui. E um outro cálculo que a gente vai precisar fazer seria a parte das divisões. Então, a gente vai utilizar um outro cálculo aqui para fazer as divisões para poder fazer a planificação do nosso cálculo de boca de lobo a 45 graus. Então, a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos chamar essas divisões de F, tudo bem? Então, vai ficar o diâmetro do nosso tubo, que seria esse D, vezes π, dividido por 12. Então, é esse cálculo que nós vamos estar utilizando aqui agora. Então, F é igual. O nosso diâmetro do nosso tubo é 60 milímetros. 60 vezes π, dividido por 12. Lembrando que π é esse mesmo valor aqui. Então, o nosso F é igual. Eu vou pegar a calculadora aqui de novo e vou fazer 60 vezes π dividido por 12. Então, aqui a gente tem 15,70. Então, eu vou colocar o valor aqui de 15,70 milímetros. Então, esse daqui seria o nosso valor da distância, tá? Que seria o do deslocamento. Primeira coisa que a gente vai fazer é esse cara aqui, ó. Vamos fazer uma linha nessa cartolina, uma linha na horizontal, e depois a gente vai fazer as divisões de 15,70. Então, vou projetar uma linha aqui na horizontal. Então, agora, nós temos aqui uma linha com 188 milímetros, tudo bem? Então, eu fiz uma projeção de uma linha na horizontal com 188, beleza? Agora, o que nós vamos fazer é essa divisão aqui, ó. Então, seria com 15,70. Então, eu vou fazer uma linha qualquer, com qualquer medida desse lado aqui, ó. Qualquer medida, ó. Então, eu vou pegar, vou direcionar essa linha aqui, ó, com qualquer medida aqui, ó, desse lado, certo? Só que eu vou gerar um ponto aqui nela, que seria um ponto de início, tudo bem? E eu vou pegar esse valor de 15,7, que daria aproximadamente aqui, ó, 16 milímetros na régua pra gente. Então, para facilitar, a gente vai colocar 16. Então, eu vou vir aqui e vou marcar 16 milímetros. Então, daqui até aqui, ó, a gente tem agora 16 milímetros. Eu vou pegar o meu compasso e vou pegar essa medida. Essa medida, eu vou fazer a projeção dessa medida nessa linha horizontal. Lembrando que essas divisões seriam de 15,70. Então, eu vou pegar, ó, começando daqui do início e vou projetar 12 vãos espaçados aqui, ó, que seriam basicamente esses 12 vãos aqui, ó, foi projetados pra gente, que a gente fez a divisão. Então, é só fazer a projeção agora dos vãos aqui. Então, agora a gente tem aqui todos os espaçamentos. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, que seriam basicamente os 12 vãos que foram projetados aqui. Beleza? Agora, é muito simples, é muito fácil o que a gente vai estar fazendo. A gente vai pegar aqui essas medidas que a gente encontrou,
tá? Mas antes disso, a gente vai fazer a numeração dessas medidas aqui, para facilitar a execução. Então a gente vai começar aqui, ó, de H6, a gente vai descer e depois subir novamente. Então como que vai ser feito? A gente vai começar aqui desse ponto, desse lado, e vamos marcar aqui, ó, H6. H6, depois H5, H4, H3, 2, 1 e 0. Então seria o ponto 0. Depois eu vou voltar. Não parei no ponto 0, então aqui vai ser H1 de novo, 2 e assim por diante. Então aqui a gente tem todos os pontos que a gente achou aqui da projeção, tudo bem? E agora a gente vai transferir esses pontos para cá. Mas para facilitar a execução, a gente vai pegar a régua, tudo bem? Vai pegar essa régua e vai transferir esses pontos aqui que foram projetados na vertical. Vou transferir todos esses pontos na vertical. Então eu vou pegar e vou fazer isso daqui exatamente, ó. Eu vou vir no ponto H6. Vou pegar o ponto que eu cruzei ali e vou transferir uma medida qualquer para cima. Não precisa calcular, é só transferir uma medida qualquer aí, ó. Tá? Essa medida, ela pode ser acima de 100 milímetros, porque o nosso H0, ele tem 100, né? Então pode ser acima de 100 milímetros, tudo bem? Para facilitar depois a execução do H0. Então é só fazer isso com todos esses pontos aqui. Então agora a gente tem todas essas linhas projetadas na vertical. Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar aqui essas medidas e agora eu vou transferir para cá. Então, por exemplo, o nosso H0, ele deu 100.71. Então eu vou arredondar isso daqui para 71, para facilitar aqui a planificação. Então eu vou pegar aqui na nossa régua e vou transferir para cá, ó. Como a gente só tem um ponto H0, eu vou transferir para cá 71 milímetros. Errou! Agora o nosso H1, ele tem 99.94, então seria basicamente 100 milímetros. Então vou transferir tanto para esse H1 quanto para esse daqui também. Beleza. O nosso H2, ele tem 96 milímetros. Então vou transferir para cá. A mesma coisa eu vou fazer com todos esses pontos aqui. Olha lá, pessoal, depois de ter pegado todos esses pontos aqui, de todos H6 até o H0, peguei e transferi todos para cá e ele formou meio que vários pontos para a gente. Agora a gente vai fazer a ligação desses pontos. Eu só preciso ligar eles, tá? Então vou sair aqui, por exemplo, de H0 e vou fazer a ligação. Então vou sair daqui, ó, H0. Então eu pego e vou ligando com a mão mesmo aqui, ó. Vou formando meio que uma curva neles, tá? Nisso eu vou ligar agora todos esses pontos aqui. Então agora a gente tem todas as ligações em relação a todos esses cálculos que nós fizemos aqui, ó. Então para poder fazer essa planificação, a gente utilizou todos esses cálculos aqui, beleza? Então agora eu vou recortar aqui em volta tudinho e vou mostrar para vocês como que ficou a nossa planificação aí finalizada, beleza? Então, pessoal, a gente tem a finalização aqui da nossa boca de lobo com ângulo de 45 graus e eu fiz uma projeção aqui de um tubo com diâmetro aí de 100 milímetros, tá? Só para vocês verem aí o encaixe, ó. Então ele fez o encaixe certinho, ó, do começo ao fim, ó. Então ele tá encaixado aqui certinho, ó, utilizando aqueles cálculos que a gente fez. Foi esses cálculos aqui, ó. Então todos os cálculos que nós projetamos para fazer a execução aqui, ó, da curva, percebam que a curva saiu certinha aqui em relação a esse ângulo aqui, ó, que foi projetado, ó. Tá bom? Então, utilizando todos esses cálculos aqui, projetando, a gente conseguiu chegar aí num resultado satisfatório. Beleza? Então, pessoal, como vocês viram aqui, a gente finaliza a nossa planificação utilizando esses métodos por cálculo, beleza? Caso você tenha ficado com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, que em breve eu vou lendo e vou respondendo vocês e vou tirando passo a passo
a dúvida de vocês com relação a esse tipo de planificação, beleza? Mas antes de sair desse vídeo, não se esquece, se inscreva no nosso canal, curte o nosso vídeo e ative o sininho para que você receba todos os nossos vídeos que são divulgados aqui todas as semanas, beleza? Forte abraço e nos vemos aqui no próximo vídeo.